up, so I like me, boy elwayne aka you already know man, aqui é o fundador da Wayne Music, elwayne aka também you already know man. Então quero avisar os people para que ficam atentos que mais wack estão no caminho, you already know, elwayne keep doing good wack. Pode seguir lá no Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, nigga. Elwayne, aka Tamel, you already know, man. E dizer que a Wayne Music está passando por uma fase muito, muito bem transitória, porque está a trabalhar, está recebendo mais artistas. Então fiquem preparados para consumir o próximo EP em breve. Estará aqui com os niggas para representar a batalha nos próximos dias. Então não se esqueçam. Breaking news, heavy, just a second.